E a bola já vai rolar aqui no Couto Pereira durante o jogo. Os comentários do Júnior e do José Roberto Wright. É jogo importante pela 34ª rodada do campeonato. Vamos lá! Bola rolando para Coritiba e Flamengo. Léo Gago no meio campo. Toque na frente, dominou, recebeu. Tenta entrar na área o Coritiba, batida por cima do gol no chute do Davi. Primeira boa chance do jogo foi do time do Coritiba. É exatamente naquela troca, né? De passes com habilidade e com rapidez, né? Olha aí a torcida do Coxa. E mais uma vez a jogada do Davi. Bola viajando, chegou na marca do pênalti praticamente para tirar o Renato. Olha o Flamengo tomando com o Thiago Neves para o Ronaldinho. Thiago Neves passou no lado esquerdo, vai em velocidade, o Flamengo vai chegando bem. Ainda o Thiago, deixou o William para trás, entrou na área, o Thiago bateu com o pé esquerdo, a bola para a área. David chegou um segundo atrasado. Deslizou o David lá na pequena área, do Ronaldinho para o Thiago. Olha o Thiago ganhando em velocidade e o David apareceu um pouquinho atrasado. A sobra do Maranhão. Tenta cortar o Júnior César. Leonardo toca com o pé esquerdo, manda para a área, batida no canto, ficou torcendo o Felipe. Torceu, torceu e a bola saiu. Vou aproveitar para ver os gols do Corinthians, do Pacaembu, depois que você viu a oportunidade. Passou ali o Léo Gago, Marcos Aurélio arriscou, Felipe! Espalma, manda pela linha de fundo e depois reclama com a barreira. Olha aí o chute do Marcos Aurélio e a defesa do Felipe. Manda a bola pela linha de fundo, é escanteio para o Coritiba. É o próprio Marcos Aurélio quem cobra o escanteio, manda na primeira trave, de cima, toca no gol! Gol! Leonardo, do Coritiba! Aos 29 minutos! No primeiro tempo, o Coritiba faz 1-0. Cobrança do escanteio, a bola desviada no meio do caminho. Leonardo esticou a perna e mandou pro gol. Coritiba sai na frente do goleiro Felipe apareceu o Leonardo, artilheiro, para escorar e abrir o placar no Couto Pereira. 1 para o Coritiba, 0 para o Flamengo. Perto do gol, sabe fazer tabelas e sabe finalizar muito bem. Vou falar em tabela, olha o Coritiba chegando, Leonardo na área, tenta levar para o pé esquerdo para bater a bola no meio do gol e a defesa do Renato, do Felipe. No centro do gol, o Felipe defendeu. A bola vai chegando até o goleiro Felipe. Aí não pode brincar e com o pé direito manda lá para o campo de ataque para o Ronaldinho Gaúcho. Dominou o Ronaldinho, depois foi desarmado pelo Maranhão, que já passou por dois, vai avançando. A defesa do Flamengo volta, Maranhão tenta arriscar por cobertura. Gol! Maranhão, do Coritiba. Com 35 minutos, pegou a bola no meio campo. Passou pelo Ronaldinho, passou pelo Renato, passou pelo Ayrton, arriscou de fora da área, a bola desviou no meio do caminho, encobriu o goleiro Felipe que nada pôde fazer. O Coritiba faz 2-0 numa arrancada espetacular do Maranhão. A bola desviou no meio do caminho no David Braz e tirou totalmente de ação o Felipe. 2 para o Coritiba, 0 para o Flamengo. Como titular. Júnior César. Olha o desvio, Ronaldinho Gaúcho na área. Ronaldinho está pedindo pênalti. Reclama com a arbitragem. Ronaldinho reclama de forma veemente com o juiz do jogo, o Jailson Macedo. Olha lá, chega lá o Ronaldo Angelim, chega o David. Metade do time do Flamengo vai ali pressionar o juiz Jailson Macedo Freitas. Daqui a pouco você vai ver o lance de novo. A defesa falhou, o Ronaldinho ia aparecendo na frente do gol. E o Emerson chega por trás. José Roberto Reis. Foi pênalti, foi pênalti. Ele foi tocado com a perna direita pelo zagueiro, na perna esquerda dele. O derruba, não dá chance dele seguir. Esse protesto que ele está fazendo não precisa ser tão exagerado, mas houve o pênalti. Os dois zagueiros do Coritiba vão lá para a área para tentar disputar a bola de cabeça. O David está lá ajudando a marcação. Vem a bola para a área na marca do pênalti. Toque de cabeça do Jesse e a bola está com o goleiro Felipe. O
árbitro chama a atenção para o posicionamento do Ronaldinho. Você vê que ele está dentro do círculo, né? Olha a batida. A bola saiu. A bola passou à esquerda do goleiro Felipe. São, com essa, é a oitava finalização do Curitiba. Ronaldinho Gaúcho na cobrança da falta. Cinco jogadores do Flamengo na área. Vem a cobrança, bateu firme na bola. E o goleiro Vanderlei ficou olhando a bola, passou muito perto. Flamengo volta atacando no segundo tempo, volta pressionando. Olha essa bola do Ronaldinho. É a bola complicada para o goleiro, né, Júnior? Tem muita gente na frente, o goleiro tem que esperar a bola passar para aquele bolo para reagir. Bola no lado esquerdo com o Rafinha, que também está jogando bem aberto, bem perto da linha lateral. Vai para cima do Léo Moura. Vai recuando o Léo Moura. Rafinha vai avançando, já entrou na área, bateu com o pé direito. E a bola saiu também à direita do goleiro Felipe. Vem a cobrança do Flamengo, cobrou rapidamente o desvio. A bola pela linha de fundo. Mergulhou o Ronaldinho. Jogada, né, do gol do Curitiba, né? O desvio no primeiro poste, né? Só que não teve a complementação do Ronaldinho, como houve do Leonardo, por ocasião do gol do Curitiba. E foi muito esperto o Thiago Neves. Bateu rapidamente, a defesa do Curitiba estava se arrumando ainda. É verdade. Renato. Outra vez fazendo cruzamento, bola para a área. Tentou chegar o Thiago Neves, a defesa do Curitiba consegue tirar. Outra vez chegou para tirar o Lucas Mendes. Chegou antes do Thiago Neves. Afasta o Jesse. Sobe o Léo Moura, ganha do Rafinha no primeiro lance, briga de novo. Esperto o Rafinha, toca a bola, enfiou na frente para o Davi, tentou passar pelo goleiro Felipe. Deu a mão grande na bola ali o Felipe, com a mão direita tirou a bola dos pés do Davi. Olha aí mais uma vez. Muito bem o Felipe, né? Porque ele não caiu, né? Esperou o jogador do Curitiba tomar a iniciativa para depois tentar fazer a defesa como fez. Ambicionando o título. David Braz deu uma de lateral, fez o cruzamento. David na área, tenta levar para o pé direito, tenta bater e a bola subiu. Enquanto isso, Everton Costa aparece na área. Primeira jogada dele na partida, brigou pela bola, mostrou disposição. O passe na frente para o Marcos Aurélio, sempre perigoso, chutou cruzado e a bola saiu. Bola passou à frente do Felipe e saiu. Mostra que não está satisfeito com esse placar de 2-0. Curitiba não está querendo mais. É ousado o time do Curitiba. Olha o chute do Marcos Aurélio. Olha o toque do Leonardo na frente. Na bola com o Marcos Aurélio. Recebeu. Leonardo tenta bater. Foi travado pelo goleiro Felipe. Felipe chegou ali. Ronaldinho. Gira. Consegue o passe para o Thiago Neves. David e Jael esperando a bola, o toque atrás com o David em boas condições para bater e a bola saiu à esquerda do gol defendido pelo goleiro Vanderlei. Bola pela linha de fundo. Ele teve tempo de ajeitar, escolheu o canto. A bola passou longe, longe ali do gol. O Flamengo com muita dificuldade para finalizar durante o jogo, pode chegar agora numa cobrança de falta. Passou pela bola o Renato, Ronaldinho Gaúcho, a bola saiu. Estava pronto para gritar gol o torcedor do Flamengo, mas a bola saiu. Olha lá por outro ângulo, Júnior. Tirou da barreira e passou muito perto do travessão. É, mesmo com essa boa batida, hoje o pé não estava muito calibrado não, né? E vai tocando a bola lá pelo lado direito. E aí o árbitro apita pela última vez em Curitiba. O Curitiba derrota o Flamengo. 2 para o Curitiba, 0 para o Flamengo.